Eu quero chamar aqui para falar das fintechs o José Prado, da Agenda Fintech. Bom, boa tarde. Tenho essa tarefa agora após almoço de falar sobre fintech para vocês. Quem aqui sabe, o pessoal já falou hoje, mas quem sabe mesmo, vem acompanhando fintech há um tempo aí, levanta a mão, por favor. Tá. Mercado financeiro e banco, levanta a mão, por favor. Ok. Só pagamentos, sem ser banco. Tá bom. Quem está aqui só de curioso? Tá bom. Quem tem menos que 30 aqui? Bastante gente. Quem tem mais que 30? Tá bom. Quem aqui já ouviu falar do Microsoft Money ou Quicken? Entregou a idade? Pô, legal. Bom, eu sou ex-bancário. Alguns vão entender minha felicidade, sempre eu falo isso. É uma confissão, pessoal. E eu saí de banco porque eu não via as pessoas, eu não via o banco focado no usuário, era um foco interno e processo muito grande. Então, assim, só para vocês entenderem, o que é fintech ao pé da letra? Fintech foi um termo que a Accenture criou há 6 anos atrás, e ele dizia bem claro, assim, no começo, que eram novas soluções tecnológicas novas soluções tecnológicas para o mercado financeiro que resolvem uma dor ou melhoram a experiência do usuário. Colocaram isso lá no começo. Hoje eu vejo definições aí em todo que é lugar só falando de tecnologia. Se fintech é só tecnologia, o Brasil sempre teve fintech, porque o Brasil sempre foi muito tecnológico no mercado financeiro. A gente sempre inovou muito. Eu já mostrei em palestras nos Estados Unidos, mostrar um boleto brasileiro para o americano, eles ficam impressionados. Eles têm uma invoice que eles imprimem no computador, não existe código de barra. Mostrei um cheque já para um francês também, outra coisa. O cheque brasileiro é hiper, é analógico, né? Mas é hiper tecnológico. Então, a gente sempre foi muito inovador no Brasil, tem vídeos do Bradesco que mostram coisas que eles criaram. Nosso caixa eletrônico também, na minha opinião, dá cor em qualquer caixa aí. Mas como que fintech surge? Alguém sabe como fintech surgiu aí? Não, não vou perguntar, não, só levantar a mão. Fintech surge lá para pós-2008, na crise americana. E o que acontece? O que está acontecendo nos Estados Unidos? Muita gente acha que foi o mobile que trouxe muitas das inovações que a gente enxerga hoje. Eu discordo, acho que o mobile contribuiu, mas vejo um papel da crise americana muito grande. Então, na crise, a gente teve pessoas desempregadas, pessoas precisavam ter outra receita, então a gente vê Airbnb alugando a própria casa, alugando a casa do outro. Mas é muito interessante a gente olhar para o Brasil e ver que faz um ano e meio que a gente está com um cenário muito parecido com os Estados Unidos. A gente está crise, pessoas precisando de coisas mais baratas, as pessoas não aguentam mais soluções que ferram elas. E aí você vê quando chega empresas como o Nubank, só o fato de eles fazerem um chat diferente, que não é... já muda totalmente. Né? Mas fintech tem três pilares, porque a gente sempre tem que discutir, até normalmente em eventos as pessoas separam esses temas. Dos pilares, então os três pilares são: um é regulatório. Então, quando a gente vai discutir fintech, sempre vem as questões regulatórias. Regulatório, o Banco Central está olhando, está todo mundo monitorando. Mas esse pilar regulatório que a gente tem que entender é qual o tamanho aqui, quem é do mercado financeiro aqui, para pensar, qual o tamanho da sua área fiscal contábil? Gigante. Será que não dá para facilitar? Será que não dá para a gente pensar como facilitar isso? Quando a gente olha o segundo pilar, a gente está falando de tecnologia, que é aí que está o foco hoje, né? Fintech virou só tech. Tecnologia, a gente vê soluções que trouxeram eficiência financeira. Eu venho fazendo projetos de cultura de inovação para bancos há um tempo. E aí eu vejo, vi um desinteresse já, não estava acreditando. E aí vem fintech trazendo uma economia financeira e as pessoas, os bancos finalmente se interessando, porque trouxe um resultado interno. Mas também, isso já está sendo discutido bastante. O outro pilar, ele é o lado cultural. E esse lado cultural tem dois pontos. Um deles é cultura organizacional interna, tá? E esse lado cultural é o lado que está sendo totalmente esquecido. Eu não vejo mais ninguém discutir nem em palestras, nem em palco. O lado cultural da organização interna, eu vou fazer uma provocação para vocês. Quem está olhando o fintech hoje, está tendo alguma discussão no RH? Está tendo alguma discussão de hierarquia? Olha empresas que vão palestrar aqui, empresas que já palestraram. Não adianta só contratar uma consultoria e fazer um aplicativo legal. A gente precisa mudar internamente. O outro pilar, que eu já vou até estourar meu tempo aqui, né? O outro pilar
ele é o lado de entender o usuário. Mas não estou falando, tipo, também já deve estar de saco cheio de ouvir, de cultura de inovação focada na pessoa. Estou falando de empatia com a pessoa. Como que as pessoas lidam com dinheiro hoje? Mudou drasticamente. Então, alguns vão entender o exemplo aqui, eu costumo dizer assim, se minha avó estivesse viva, ela teria, com certeza, dólar num cofre dela ainda. A minha avó não ficava com dinheiro, com poupança brasileira, porque ela não acreditava no dinheiro brasileiro. Era uma geração que pegou hiperinflação. Meu sogro, que eu não falei sogro, tá? Eu não falei parentesco, mas ele, se ele puder, ele é médico, ele não emite nota fiscal, porque ele acredita que o governo vai sempre passar a perna nele, né? E a gente vê exemplo nisso, é uma geração de 45 a 65 anos. Vou puxar até isso mais para frente depois. E aí tem talvez a minha geração, que é uma que já aceita produtos digitais, mas ainda não nasceu digital, né? E quando a gente olha, por fim, uma nova geração que está surgindo. Então, eu vou de muitas palestras ou artigos até internacionais falando sobre os millennials. Gente, desculpa o palavreado, mas foda-se os millennials. Eles já estão velhos. Então, não adianta mais querer achar que vai chegar eles. O milênio mais novo, tem 14 anos. Existe uma geração pós ele, que é a geração nascida digital. Essa geração nasceu com rede social, nasceu com iPad. Eles não têm memória de não ter um celular na mão. Então, como que essas pessoas usam dinheiro? Essa relação mudou muito, todas as relações mudaram. Como que essa pessoa lida com o dinheiro? Ela não entende por que você pode mandar um WhatsApp no mesmo dia e por que você não tem que pagar um boleto, leva 2 dias. Então, como que a gente vai olhar essa geração? Já que ninguém olhou os milênios, vamos pular uma e tentar se atualizar com a atual. Isso tem várias implicâncias. Alguns exemplos aqui de por que isso é importante e por que, para minha opinião, fintech são... Tudo bem, existem startups fintech, mas o mindset da relação com o dinheiro vai muito além. Então, quando a gente olha, Guia Bolso, 99 Táxi lançou o quê? 99 Táxi lançou um cartão pré-pago para o usuário, para o motorista. Por quê? O motorista de 45 ou 60 e poucos anos, ele não gosta que o dinheiro caia na conta. Por quê? Ele sente que está sendo, que o governo vai ver, a mulher dele vai ver, quem mais? O patrão dele vai ver, do dono do táxi. Ele não quer, ele quer o dinheiro vivo. Aí lançaram um cartão pré-pago, hoje ele consegue, ele acha que é como se fosse o dinheiro na mão dele, né? Quando eu era pequeno e abria minha carteira, pedia para meu pai, eu quero um sorvete. Meu pai abria a carteira e olhava e falava, dá para comprar o sorvete. Hoje você consegue saber quanto dinheiro você tem? É benefício, é 5 contas bancárias. Então vem o Guia Bolso e mostra de novo como você vê o dinheiro. Outro último exemplo desse que eu gostaria de pôr é o Starbucks. A gente já conhece case, mas o Starbucks ele tem hoje 32% do faturamento do Starbucks americano. Ele são compras feitas via o aplicativo mobile dele. 32% do faturamento, gente, é muita coisa. E ele fez isso antes de Apple Pay, antes de Google Wallet. Todo mundo querendo tecnologia de NFC, ele falou aqui, ó, que até o Luciano falou, né? Então é interessante fazer esse paralelo. Eles inovaram fazendo um QR Code. Tudo bem que eles têm end-to-end, né? É mais fácil. Mas é isso, gente. Como você entende o comportamento das pessoas? Como que elas lidam? Eu queria fazer um exercício para fechar esse ponto. Quem aqui daria a conta... Conta e senha do banco para um desconhecido aqui da plateia. Levanta a mão se alguém daria de boa. Tá, ainda bem que ninguém levantou, porque começa, se um começa, vai todo mundo. Então, a gente tem que ver que as pessoas mudaram. Esse é um princípio, o Guia Bolso mostra isso. 3 milhões de pessoas foram lá colocar agência, conta e senha do banco num aplicativo que tem 4 anos. Nunca ouviram falar. Isso era impensável para o bancário. Ele fala, quando que alguém vai confiar num aplicativo que não tem 100 anos? Então é isso, gente. A lição de casa é assim, olhem para o seu usuário, olhem a jornada de compra, como que mudou? Como que a gente deixa mais simples? Como que você faz, eu vou levantar do Uber e ir embora? É isso aí, gente. Agora vamos passar para a apresentação. Obrigado pela atenção. Obrigado.